Olá, meu nome é Deborah Freire, eu estou aqui para apresentar o meu trabalho Agatha Christie e a representação feminina às mulheres criadas pela Rainha do Crime, orientado pela professora Cynthia Schuantes. Bom, Agatha Christie foi uma mulher nascida em 1890 e ao longo da sua vida ela escreveu mais de 80 livros. Ela fez muito sucesso no gênero de romance policial, e isso deu para ela o título de Rainha do Crime. As personagens femininas da Agatha Christie são muito memoráveis, porque ela sempre teve um cuidado de criá-las com um olhar muito crítico e aguçado. E essas personagens quebram estereótipos do que era retratado na literatura daquela época, de que as mulheres precisavam seguir normas sociais ou clichês, como, por exemplo, ser uma boa mãe, uma boa filha, uma boa cidadã no geral. A Christie atingiu a maturidade e começou a escrever, no fim da Era Vitoriana. E entre os anos de 1900 e 1920, houve uma transição muito grande da imagem da mulher para a sociedade, o que a mulher significava na sociedade. Então, apesar de que algumas características da mulher vitoriana, como por exemplo, a generosidade, o amor maternal, a gentileza, a paciência, eles eram ainda muito elogiados, mas naquele tempo a sociedade exigia que as mulheres fossem mais fortes, mais independentes, mais autossuficientes. E é exatamente essa ambiguidade que a Agatha Christie traz nas suas obras. Então, a gente consegue ver que a Agatha Christie, ela glorifica essa mistura contraditória de qualidades. Então, ao mesmo tempo que a gente tem mulheres que são muito fortes, são muito autossuficientes, são independentes, corajosas, verdadeiras heroínas que ela criou, a gente, por outro lado, também vê mulheres que são totalmente dependentes, que não têm vontades próprias e que não se veem fora de uma estrutura familiar, não têm identidade além de ser mãe e esposa. Porém, as linhas continuam se cruzando, porque em toda a sua obra, a Agatha Christie consegue mesclar muito bem esses dois tipos de mulheres que a sociedade tinha. Então, nós temos mulheres que são heroínas, mas que ao mesmo tempo querem muito ser mães. Ou nós temos mulheres que são muito dependentes e que não se veem fora de uma estrutura familiar, mas que no fim da trama a gente descobre que ela era a verdadeira heroína daquela história, né? E que só aconteceram coisas boas por causa daquela mulher. Outra coisa sobre estereótipos é que, com muita frequência, a gente vê Agatha Christie escrevendo outros personagens professando o que eles pensam sobre mulheres nas obras. Então, por exemplo, em vários livros nós temos falas como mulheres desejam casamento, ou mulheres são muito pegajosas, mulheres são venenosas, mulheres são fofoqueiras, e assim por diante. E o fato da Agatha Christie usar essas generalizações nos mostra quão difundidos eram esses pensamentos naquela época. Mas a gente não pode cair na tentação de achar que ela pensava dessa forma. Para as pessoas que já leram muito Agatha Christie, a gente sabe que ela usa muito disso, de expor pensamentos de personagens, para dar dicas para o leitor. Então, é mais para você conhecer aquele personagem e a forma com quem ele pensa. Então, apesar dela escrever de uma forma que exigia muitos estereótipos e caricaturas, a Christie ela não generalizava. E é por isso que os seus livros fornecem um quadro surpreendentemente preciso da vida das mulheres do século XX. E se você quiser saber mais um pouco sobre como a Agatha Christie representava essas mulheres, é só você procurar o meu trabalho. Muito obrigada.